amigos, chegando em sua casa mais um Tela 20, o Tela 20 957. Confiram as atrações desta edição. Lions Clube de Capão da Canoa realizou o jantar festivo. O Centro de Formação Aeropolicial realizou formatura na Casa de Cultura. O TV Câmara com as notícias da última sessão da Câmara de Vereadores de Capão da Canoa. Articola realizou coquetel na Associc. E as ofertas da semana do Shopping das Águas. Tudo isto logo após o nosso primeiro intervalo comercial. Depois de uma semana agitada, tudo o que você quer é chegar em casa. Sentir a felicidade de compartilhar a alegria com quem você ama. A descontração de um filminho a dois, ou mais. Preparar aquele almoço especial. Descansar tranquilo e despertar com uma grande surpresa. A maior rede de lojas de móveis planejados do Brasil compartilha com você essa felicidade. Fique feliz da vida com Italine. Mais emoção. Mais emoção. Com lazer e diversão. Lazer e diversão. Com a família e os amigos. Capão da Canoa Shopping Center te espera. Então venha. Tantas lojas pra comprar. Praça de alimentação. Tudo em um só lugar. Capão da Canoa Shopping Center é assim. O ano inteiro com você. Um oceano de opções. Vem pra cá. A padaria e confeitaria Doces da Praia oferece um variado buffet de doces e salgados, onde você pode deliciar-se num ambiente aconchegante e agradável, próprio para um encontro de negócios ou uma conversa com amigos. Oferecemos diversos tipos de cafés: café gelado, mocatino, cappuccino, chocolate quente, soda italiana, que também pode ser servido com frozen e sucos. A empresa atua também com encomendas para festas e eventos em geral, disponibilizando doces, salgados, bolos e tortas. Padaria e confeitaria Doces da Praia, na Avenida Araringuboia 715, em frente à garagem da Unesul. E na Avenida Rudá, ao lado do Sacolão Maquiné. Fone para encomendas 3625-1962. Doces da Praia. Um doce, um sorriso. Chegando e época de muitas festas, principalmente época de Natal, né? E a sua casa? Já tá pronta para receber as festas de fim de ano? Se ainda não tá, passa aqui na Moda Mundo, que já tem muita coisa chegando, linha decorativa aí para as festas de final de ano. Sempre a gente encontra aqui na Moda Mundo aquelas peças tradicionais, inovadoras, sempre aqui na loja que fica aqui no centro, já é conhecida, né, por essas peças. Então a gente traz para você aí de casa algumas novidades. Vamos iniciar com a linha decorativa que chegou hoje. As meninas estavam colocando nas prateleiras quando a gente chegou. A linha de decoração em vidro, que tá linda em várias cores. Aqui a gente tem em cobre, um tom de azul. Ali embaixo, num tom mais escuro, avermelhado. E também a linha espelhada, que é uma linha que tá muito em alta na decoração. A gente acompanha aqui, ó, itens alusivos a frutas. Tem também as bandejas espelhadas ali embaixo, alguns vasos, peças lindas que você encontra aqui na loja. Mas já que estamos falando de Natal, vamos então ao Papai Noel, né, que não pode faltar. Aqui a gente tem a linha de decoração para jardim, são itens luminosos, você está vendo aí em casa, são peças que têm iluminação interna e são feitas em resina, então resistentes, você pode colocar no seu jardim para decorar aí a sua casa e dar boas-vindas ao bom velhinho. Adiante, nós temos então aí mais itens de decoração, já para a parte interna da sua casa, guirlandas para você colocar na porta, de vários preços, de vários tamanhos também. Aqui
A gente já encontra papais noéis, aqui tem com a mamãe Noel, olha só que amor. Eles vêm com pilhas, todos eles se mexem, cantam. Aqui tem os bonequinhos de neve. Aqui embaixo a gente encontra itens menores para você montar aí o seu presépio, por exemplo. Tem também itens para você montar a sua mesa de Natal, né, para ceia. Aqui a gente encontra as peças separadas para você montando como você achar melhor. Tem em tons de vermelho, em tom de dourado. Para quem gosta de inovar aqui, olha só, as bolas em tom de roxo e prata. Olha que linda essa aqui. Então tem muitas peças. Aqui a gente pode ver que as colunas estão todas decoradas com os itens de Natal. Aqueles arranjos que não podem faltar também aqui, super brilhosos para fazer menção aí à noite de Natal. Então, isso é apenas um pouquinho do que a gente já encontra aqui na loja. Estamos nos encaminhando para o fim do ano e é época, então, de decorar a sua casa e prepará-la para o Natal. Lembrando também que se você está procurando aí presentes para sua família, também encontra aqui para todos os gostos na Model Mundo. A loja é super conhecida também pela linha completa em perfumaria importada, também em eletroeletrônicos. Então, se você quiser fazer as suas compras de Natal, corre para cá para garantir a decoração da sua casa e também os presentes das pessoas que você tanto ama. Lembrando que a loja fica aqui no centro de Capão da Canoa, Model Mundo, e que você pode fazer as suas compras e pagar tranquilamente em até 6 vezes em todos os cartões pelo preço à vista. Corre aqui para preparar o Natal da sua família na Model Mundo. E não esqueçam, vem aí um grande evento, o primeiro jantar baile dos arquitetos e engenheiros do Litoral Norte. Será dia 1º de dezembro na SAC. A banda é a Locomotion. O jantar é sensacional e tem muitas atrações, tem sorteio de brindes, tem muita coisa bacana. O buffet vai ficar aberto a noite toda, tem sobremesa a noite toda. Um grande evento, dia 1º de dezembro. Reserve já o seu convite, é apenas R$ 80,00 o casal e R$ 50,00 o individual. Ligue agora para o Tela 20 3625-8311 e reserve o seu lugar. O Lions Club de Capão da Canoa realizou jantar festivo. Reportagem para o Tela 20 da Chayane Minosso. Hoje é dia de recepção no Lions Club, porque a gente está recebendo aqui no Lions Club de Capão da Canoa a governadora, a Alda, e o seu esposo, o Cláudio, também está aqui conosco, o Edson e a sua esposa. Eles vão falar um pouquinho para a gente dessa visita, né, que acontece anualmente. Nós estamos hoje aqui fazendo a nossa visita oficial ao Lions Club de Capão da Canoa. É uma visita que a gente traz a mensagem do nosso presidente internacional, que esse ano é alfabetização e educação, que é o que o nosso Brasil está precisando bastante, não é? É isso mesmo. Então, o nosso presidente aqui tem algumas palavrinhas para falar, Edson, a respeito dessa visita aqui, mostrando alguns planos, alguns projetos de Capão. Nós, assim, hoje nós é um dia festivo para nós, estamos contentes muito, porque é um momento mágico, a governadora está com nós e nós também temos a iniciação hoje de novos sócios hoje, sabe? Então, para nós, assim, é ótimo isso, né? É mais gente para trabalhar para comunidade e vieram de coração aberto, sabe? Então a gente está muito feliz da tarde, hoje foi muito produtiva com as visitas do nosso projeto, do Forno Dona Zezé, com o ensino da alfabetização, foi ótimo hoje, então, né? E a nossa governadora assim, só fortalece mais nós e deixa um brilho para nós aqui, né? Então, governadora, fizeste todas essas visitas, o que tu tem achado dos projetos do Lions aqui de Capão? O Lions Club aqui de Capão, eu posso dizer que é um dos principais, das molas mestras do nosso distrito. Porque além de ter um número, assim, bem grande de associados, são pessoas muito qualificadas. Muito qualificadas. Então o trabalho que eles colocam na comunidade é um trabalho qualificado. É um trabalho que Lions Internacional agradece e eu, hoje de tarde, não cansei de dizer a todos do magnífico trabalho que eles fazem aqui. Esse trabalho, então, governadora, faz uma diferença geral, assim, faz uma diferença no geral do Lions Club Internacional, é isso? Certamente, certamente. Porque se o nosso presidente internacional pede que a gente faça um trabalho e a gente chega num clube que não se precisa pedir o trabalho, porque o trabalho já está sendo feito, isso aí é magnífico. Isso aí é fora de série, realmente. E a respeito de novos projetos, novos planos que vão vir aqui
vão vindo Lions, de repente do Lions Internacional aqui para o Lions de Capão mesmo, alguns projetos que a gente pode levar para o pessoal que está em casa? Olha, os nossos projetos é de bastante crescimento. O nosso projeto, o nosso objetivo principal de Lions Internacional é a visão, porque a visão começou assim. Em 1925, uma cega e surda pediu que nós ajudássemos ela e ajudasse a todos os cegos. E a partir daí, o nosso objetivo principal é a visão. E aqui, como em todos os clubes dos 208 países em que estamos, o primeiro trabalho que nós fizemos é a conscientização para erradicação da cegueira. Os demais trabalhos que nós fizemos, plantação de árvores, enfim, tudo que a gente faz, educação, são campanhas que a gente faz anualmente, mas a visão é o nosso principal. E a respeito, já que a gente está falando de visão, do lema desse ano, dessa presidência aqui, todos enxergam um... Olha, cada um tem... Eu poderia te dizer o seguinte, que o presidente internacional tem um lema. Cada clube tem seu lema. E eu também tenho meu lema. Então eu quero dizer o meu lema também. Meu lema é ética e participação. Que vem casar com todos esses slogans de todos os clubes que são maravilhosos realmente. Porque nós mesmos, a gente conversando aqui, nós somos um só. Porque nós trabalhamos por um objetivo só. Então isso é muito importante. Nós não somos dois, nós somos um. Um Laios trabalhando pelo mundo. Muito bem, Edson. A respeito da visita da nossa governadora aqui hoje, essa visita dá um incentivo, faz com que o pessoal participe mais também e corra mais atrás dos objetivos? Com certeza, né? Todo mundo espera sempre a visita da nossa governadora, que ela vem trazendo sempre a mais alegria, mais incentivo, mais projetos para nós, né? E para a gente correr mais atrás, assim, a gente fica muito feliz, estamos satisfeitos, sabe? Muito, muito, muito obrigada pela visita da nossa governadora aqui, né? Mais alguma coisa, governadora, que você quer levar para os leões aqui de Capão da Canoa, aqui da nossa cidade? A minha palavra é desejar felicidades a todos, sucesso a todos. E durante a Assembleia vou falar um pouquinho sobre as minhas metas. Muito obrigada. Podemos falar algumas das metas aqui também para o pessoal de casa? Olha, a principal meta nossa atualmente é o crescimento. É o crescimento através da qualificação dos associados. Nós estamos qualificando os já associados e trazendo para o nosso meio pessoas qualificadas. Essa é uma das principais metas, porque se nós não tivermos pessoas qualificadas, o nosso trabalho também não vai ser bom. Então é isso que nós temos que trazer para nós. Gente qualificada para apresentar, para fazer um bom trabalho para a comunidade que tanto espera de nós, né? Muito bem, essa é a palavra aí da nossa governadora do Lions Clube. Nós tivemos aqui nosso presidente e a governadora do Lions Clube aqui em Capão da Canoa. Academia RT. Aqui você encontra diversas opções de atividades para entrar em forma. Além de encontrar professores capacitados e preparados para ajudar você a obter o melhor rendimento possível em seu treinamento. Oferecemos diversas opções de musculação e ginástica, com turmas para aula de jump, segundas, quartas e sextas-feiras. Mensalidades a partir de R$ 60,00. Academia RT, Avenida Araribóia, 537, em Capão da Canoa. Fone 8166-9803. Venha nos conhecer. Consultório Odontológico Dra. Luísio Almeida. Implantodontia, clareamento dental a laser, cirurgias, reabilitação oral, próteses, extração de sisos, pediatria e tratamento de canal. Doutora Luísa Almeida, o mais tradicional consultório odontológico de Capão da Canoa. Avenida Poti 669, fone 3625-2484. Emergência 24 horas. Pelo fone 9395-1900. Porto Belo. Apaixonados por design. Somos apaixonados por design. Nosso processo criativo é um enriquecedor percurso entre pesquisa e produto final, onde a ideia é a partida, discutida e repartida. Da ideia ao produto,
um longo caminho de criação, com desenhos, testes, protótipos, escolhas, conversas e muito trabalho. Ao final, quando percebemos a mágica de transformar a argila em parte de um ambiente, reforçamos a nossa crença de que o design pode transformar ambientes e emocionar pessoas. Empório Porto Belo, somos parte desta emoção. Avenida Paraguaçu, 1132, bairro Zona Nova. Fone 3625-5519. E-mail capãodacanoa@emporioportobelo.com.br. Um pastel saboroso a gente pode provar, recheado e delicioso, eu vou devorar. 50 sabores esperando você, tem salgado, tem doce, é só escolher. Pimenta, pimenta, pimenta pastéis, a gente quer que todo mundo prove. Pimenta, experimenta, pimenta pastéis, 3625-3019, pimenta pastéis. Olha, foi um inferno para quem mora aqui perto da prefeitura, perto da SAC, enfim, esse fim de semana. O ginásio de esportes Otto Birling foi alugado para uma igreja, daquelas igrejas bem forte mesmo, e ninguém conseguiu dormir até as 3, 4 horas da madrugada. Um barulho incrível, eu moro a 2 quadras e mais um pedacinho ainda do ginásio de esportes, e o som entrava dentro da minha casa, do meu apartamento, como se fosse o som local. Um barulhão tremendo, e eu pergunto, onde estava a Patran, a Patrulha do Meio Ambiente? A Patran andou incomodando o ano passado e no verão desse ano, tremendamente a SAC, pedindo, medindo o salão, medindo o som externo do salão. Isso que o salão da SAC, tocando um baile ali, se chega aqui no vizinho, aqui do lado da SAC, é muita coisa. Agora, o ginásio de esportes estava um inferno esse fim de semana. E cadê a nossa patrulha ambiental? Cadê os homens que incomodam a SAC e outras pessoas? E que não, é aí para deixar o pessoal completamente maluco mesmo. Eu acho que tem dois culpados. A prefeitura tem que saber para quem aluga o ginásio. Não pode alugar para qualquer um, para fazer qualquer tipo de evento, que vai incomodar todo mundo. E a Patran, que é patrulhamento ambiental, que estava completamente ausente esse fim de semana de Capão da Canoa. Fica aí o nosso registro e a nossa bola preta. O Centro de Formação Aeropolicial, o nosso CEFAER de Capão da Canoa, realizou formatura na Casa de Cultura, matéria do Dilfaner Bentes. Muito bem, Roberto Veiga, reportagem do Telavit, presente aqui na Casa de Cultura Érico Veríssimo, em Capão da Canoa, quinta-feira, 1º de novembro de 2012, onde aconteceu aqui uma importante cerimônia, uma bela cerimônia, diga-se de passagem, com a presença, inclusive, da banda da Brigada Militar, autoridades, convidados especiais, familiares, amigos, imprensa local, prestigiando a formatura de 26 policiais que se formaram tripulantes operacionais num curso promovido pelo CEFAER, o Centro de Formação Aeropolicial da Brigada Militar aqui em Capão da Canoa, recentemente. Desses 26 policiais, são 3 policiais civis, 23 policiais militares, 3 policiais civis. Estou ao lado aqui do delegado Bolívar Lantada, ele que representa neste ato aqui o delegado chefe de polícia do Estado do Rio Grande do Sul, Ranolfo Vieira Júnior, falando em relação a este ato. Prazer conversar com o senhor, tudo bem, delegado? Muito obrigado, eu agradeço aí a todos pela oportunidade. Eu gostaria de dizer, né, deixar uma palavra aí de agradecimento à co-irmã, à Brigada Militar, por ter nos oportunizado fazermos esse curso em conjunto, né, sob a batuta, sob a tutela da Corporação Brigadiana. E de fato estamos formando aí 3 policiais civis, tripulantes operacionais de helicóptero, até porque nós estamos agora adquirindo uma aeronave também, a nossa aeronave está chegando e vai ser muito útil para nós, principalmente no verão.
né, podermos atuar aí no combate, por exemplo, roubos a banco, sequestros e outras atitudes de polícia repressiva que precisam dessa plataforma aérea. Então nós temos um reforço de 3 tripulantes, o pessoal trabalhou, ralou bastante aqui no litoral, mas graças a Deus terminaram o curso juntamente com os colegas da Brigada Militar. Delegado Bolívar, já podia nos adiantar alguma coisa em relação ao trabalho da Operação Verão da Polícia Civil, a abertura para a segunda quinzena aí do mês de dezembro? Bom, não há muito mistério nisso do que a gente pretende realizar. A Brigada Militar fará, com certeza, como temos feito com brilhantismo, a Operação Golfinho, no que diz respeito aos salvamentos e à polícia ostensiva. E agora a Brigada Militar também contará com o apoio da Polícia Civil no que diz respeito a uma polícia repressiva. Ou seja, depois que os crimes acontecerem, nós podemos também, atuaremos, né, com o nosso helicóptero, dando esse apoio não somente para a Coerma Brigada Militar, mas para toda a população do litoral, seja a população norte, a população sul, né? Com isso, promovendo um verão mais seguro, mais tranquilo e mais pacífico para as famílias gaúchas. Para aquele telespectador que não conhece, o delegado Bolívar Leontado já foi titular da Delegacia de Polícia Civil aqui de Capão da Canoa, já atuou na chefia da DP local, agora está atuando aonde, o delegado Bolívar? A gente teve uma pequena trajetória aí, né? Passamos 3 anos em Capão da Canoa, foi uma honra, é uma cidade que eu tenho muito carinho, muito apreço. Depois a gente andou aí por Caxias do Sul, fui regional no Vale dos Sinos por 1 ano e trabalhei ainda na Homicídios anteriormente, 4 anos na Delegacia de Homicídios, e agora sou diretor do Grupamento de Operações Especiais da Polícia Civil, né, órgão que também engloba o setor aéreo da Polícia Civil, contando atualmente com 19 tripulantes operacionais e mais os 3 que estão vindo agora do curso da Brigada Militar. Muito bem, esse é o delegado então Bolívar Leontada, diretor do Grupamento de Operações Especiais, o GOE, da Polícia Civil Gaúcha, prestigiando aqui essa cerimônia. Muito bem, ao meu lado, o comandante-geral da Brigada Militar no estado do Rio Grande do Sul, tenente-coronel Sérgio Roberto de Abreu, prestigiando essa solenidade bela aqui da Casa de Cultura Érico Veríssimo, formatura aí de 26 policiais desse curso de piloto aqui no CEFAER de Capão da Canoa. Tripulantes operacionais, sendo 23 da Brigada Militar e 3 da Polícia Civil. Prazer conversar com o senhor, comandante. Prazer é todo nós. E uma satisfação de estar em Capão da Canoa, concluindo mais uma turma de capacitação dos profissionais de segurança pública. Nós estamos preparando agora tripulantes operacionais. São aquelas pessoas que vão agir em situação de emergência para salvar as pessoas. A Brigada Militar já tratando da Operação Golfinho 2012-2013? Já estamos nos preparativos finais. Dia 7 de dezembro será lançada a Operação Verão do governo estadual, juntamente com a Operação Golfinho. Mas nós já estamos, nesse fim de semana, agora, já trabalhando com 200 salva-vidas no litoral, já para dar cobertura às pessoas que começam a vir para o litoral, preparar a casa, participar do feriadão. Então, nós vamos ter uma grande Operação Golfinho, tudo está sendo muito bem planejado, para que os veranistas tenham um verão muito seguro. O senhor falava no seu pronunciamento que a Brigada Militar vem promovendo e também está promovendo diversos cursos de formação, tanto de soldados quanto sargentos e também tenentes. Nós estamos com 108 turmas, cada uma com 30 integrantes, de formação de soldados. São 2.600 novos soldados para a Brigada Militar, na área de bombeiros e na área de polícia extensiva. Com formação, inclusive, aqui no litoral. Aqui nós estamos formando novos soldados bombeiros e 120 novos soldados que vão permanecer trabalhando aqui no litoral. É uma das maiores formações dos últimos anos e mais uma série de cursos, como o curso de formação de oficiais que está iniciando agora no dia 5. Então é um grande investimento do Estado, da Brigada Militar, para trazer novos profissionais, para garantir melhor a segurança da comunidade. O aparato da Brigada Militar para a próxima Operação Golfinho, ele aumenta se comparado ao verão passado ou fica nivelado, do mesmo nível, tenente-coronel? Vai ter o mesmo nível, né? Só que nós trabalhamos em eventos especiais com reforço, né? Planeta Atlântida sempre tem um reforço a mais, carnaval, já na virada do ano, que tem muito movimento litoral, nós também nesses eventos especiais nós aumentamos. Mas nós temos um efetivo adequado, necessário, para garantir uma boa segurança nesse verão. Agradecemos a sua participação no nosso programa. Muito obrigado e conte com a Brigada Militar, que ela está trabalhando firmemente para proteger o nosso cidadão, garantir uma segurança com qualidade. Muito bem, tenente coronel Sérgio Roberto de Abreu, comandante-geral da Brigada Militar no estado do Rio Grande do Sul.
Muito bem, finalizando a cobertura aí do programa Tela 20, nessa formatura de 26 policiais, 23 policiais militares, 3 policiais civis que se formaram aí, tripulantes operacionais hoje aqui na Casa de Cultura. Estou ao lado aqui do comandante do Centro de Formação Aeropolicial, CEFAER, sediado aqui em Capão da Canoa, o Major Fabrício Gonçalves, que fala em relação a este ato. Tudo bem, Major? Tudo bem, tranquilo. Exatamente, nós concluímos hoje, ficaram 2 meses à disposição da gente, pessoal da Brigada Polícia Civil, pessoal de todo o interior do estado, da capital, e mais integrantes da Polícia Civil. Conseguiram concluir o curso com êxito, estão prontos para atividades de patrulhamento aéreo. Este curso foi o último do ano de 2012, Major? Isso, foi o último. Nós estamos em continuidade agora curso de pilotos, mas de tripulante, foi o último. Como é que está a situação envolvendo hoje a questão do CEFAER e essa averiguação por parte da Agência Nacional de Aviação, a ANAC, o cercamento do CEFAER? Em que pé está essa questão, Major? É bem colocado, nós estamos na luta ainda. Se nós não conseguimos cercar o aeroporto, infelizmente, possivelmente seja a nossa última golfinho em Capão da Canoa. Mas eu tenho certeza, agora terminando o período de eleição, a nova gestão, com a gestão passar, vamos sentar novamente para tentar bater o martelo no sentido de conseguirmos efetuar o cercamento do aeroporto para que a gente possa ficar aqui, senão a gente não vai poder ficar mais. O nosso CEFAER aqui em Capão da Canoa, o Centro de Formação Aeropolicial, é um modelo em todo o país. Sim, uma escola que presta serviço na área de aviação e segurança pública para todos os estados da federação. Tá bom, obrigado, Major, aí sucesso. Obrigado. Major Fabrício Gonçalves, comandante do Centro de Formação Aeropolicial em Capão da Canoa. A gráfica e editora Palote orgulha-se de seguir os seguintes princípios. P de pontualidade, mas também pode ser de premiações. A de agilidade, mas também pode ser de assistência. L de logística, mas também pode ser de liderança. O de otimização, mas também pode ser de oportunidade. T de tendência, mas também pode ser de tecnologia. I de inteligência, mas também pode ser de identidade. A Palote conhece impressão como a palma da mão. Acesse www.graficapalote.com.br. Em ambiente com requinte e bom gosto, está o melhor e mais variado buffet de frutos do mar do litoral. Restaurante Maquiné de Xangri-Lá. São 17 pratos quentes e 16 pratos frios que têm sua fórmula de preparo modificada cada dia, proporcionando assim uma variedade de receitas saborosas e exclusivas. Restaurante Maquiné, com estacionamento próprio. Na Avenida Paraguaçu 2122, fone 3689-2249. A AKLN recomenda, ao construir ou reformar um imóvel, consulte sempre um engenheiro ou um arquiteto credenciados pelos conselhos CREA, Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, ou CAU, Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Sendo assim, tenha a certeza
de estar agindo com segurança e tranquilidade na execução de sua obra. A CAI LN, Associação Central de Arquitetos e Engenheiros do Litoral Norte. Chegando a data do Baile do Chope, é o 7º Baile do Chope, promoção do pessoal da Zona Nova, dia 24 de novembro, no Capão da Canoa, Futebol Clube. Chope, refri, água a noite toda, tudo por conta do valor do convite, que está a R$120 o casal. A banda é a La Paloma e tem comida a noite toda, tem cuca, tem linguiça assada, tem, enfim, aquelas coisas bacanas que só em baile de chope que tem. Procure já o seu convite pelo 3625-2269, mas reserve agora. Estão terminando os convites para o baile do chope. Vamos à Câmara Municipal de Vereadores ver o que aconteceu na sessão da última segunda-feira. É o TV Câmara com a Chayane Minosso. Está começando mais um TV Câmara. São as notícias da Câmara Municipal de Vereadores para você que está em casa. Hoje quem vai falar conosco é o vereador Otávio, o presidente aqui da casa, né, vereador? Vai falar sobre a lei de diretrizes orçamentárias que foi lida hoje no expediente. É de grande importância, né, o projeto que foi lido, porque inclusive a gente já retirou da casa a LDO, né? Que é a lei de diretriz orçamentária, que é para os 4 anos, são as ações, né? E agora chegou o orçamento, então inclusive ficou combinado de nós fazermos uma audiência pública só para votarmos os dois em função do novo governo. E hoje foi lido uma coisa de grande importância para a comunidade, que é o orçamento do nosso próximo ano e do começo de um novo governo. Então a equipe de transição está analisando a LDO, e logo depois a gente fará uma audiência pública, né, para tornar... Ele já é público, mas tem que fazer uma audiência pública, onde acho que algumas entidades deveriam participar, fazer as suas emendas, né, porque é a hora de se prever as ações. E as ações estão dentro da LDO e dentro da LOA. A LOA é o orçamento, a lei do orçamento. Para que a população entenda, é ali que realmente se carimba as verbas, onde realmente... precisa se fazer as obras. Então é um momento que as entidades têm, e é de grande importância, inclusive para o município, que elas participem dessa audiência pública, que será logo em seguida, tanto pelo Tela 20 como pela imprensa, pela internet, será divulgada para toda a nossa população. E para quem, para as entidades aí que querem fazer as modificações, até quando podem ser feitas, onde podem ser dadas essas sugestões para as mudanças na lei? Na lei do orçamento, é logo após a audiência pública, ela é feito um edital e publicado, né? Então ali constará os prazos, né, que até quando as pessoas poderão se habilitar para fazer as suas emendas. Isso não quer dizer que vai vir a lei, que depois tem que passar pelos vereadores, ainda tem um processo de votação, mas é o momento da população tomar realmente conhecimento das verbas que serão aplicadas no próximo ano. Para a votação, então, a lei só vai ser votada depois da audiência pública, é isso? Com certeza, é o rito da lei, né? Orçamento, tanto o orçamento como plano diretor, algumas matérias dependem de audiência pública. Essa é uma das matérias que depende de audiência pública, e muitas vezes eu reclamo aqui, estou aqui há bastante tempo, que sempre tem muita... A comunidade acaba não participando tanto do orçamento e depois acaba reclamando, às vezes, de obras que nem estão contempladas no orçamento. Então, é um momento oportuno, é um momento que as entidades podem vir, sugerir, apresentar, inclusive, emenda que depois os vereadores, com certeza, analisarão. E o próximo governo também tem que saber também se não descaracteriza a proposta do novo governo. Então, mas é a hora que a população pode participar, realmente reivindicar as suas obras. Vereador, para que o pessoal de casa fique informado, ainda não tem uma data definida para essa audiência. A gente falou na sessão passada que foi trocada a data, né? Mas ainda não tem nada definido. Não, ainda não tem definido, porque nós demos uma prorrogação numa outra audiência, né? E ficou só na ata, né? E a gente fez isso por publicação legal, demos mais 10 dias. Agora, a LDO está com a equipe de transição, eles estão analisando, assim que eles retornarem para nós,
aí será marcada a audiência pública. Com certeza ela tem 15 dias, né, de espaço de publicação, e nesse, né, no próprio edital vai ditar até quando que se pode... Isso aí, quem quiser mais informações, a Câmara de Vereadores está aberta, podem procurar aqui todos os vereadores. E essas foram as informações e decisões do Poder Legislativo de Capão da Canoa. A tinta acabou, um game novo pintou. Computadores, suprimentos, periféricos, tudo para informática. RR Informática, a tecnologia seu alcance, Capão. O upgrade, a confiança e toda a inovação. RR Informática, mas se o sistema travar, se a impressora trancar, a gente pode solucionar. Só chamar RR. Veja o que a SAC, uma sociedade fantástica, oferece aos seus associados. Uma recepção simpática e agradável. Cartão magnético moderno e confiável. Piscinas adultas e infantis abertas o ano inteiro. Academia de ginástica com os mais avançados equipamentos. Piscina térmica com aulas de hidroginástica e para uso dos sócios. Sauna a vapor, banheiros com armários individuais, lancheria moderna aberta todos os dias da semana, restaurante especializado em frutos do mar, quadras de tênis com piso de saibro, sendo duas externas e uma coberta, inclusive para jogos noturnos, um pub bar com TV e mesa de sinuca, salão social amplo e confortável, e uma sede campestre com quadras esportivas e estacionamento. A SAC é de seus sócios 365 dias por ano. Só falta você. Ligue agora para 3625-7227 ou 3625-2213 e entre você também nesse mundo fantástico. É mais fácil do que você imagina. Nós estamos sempre perto de você, 24 horas pra lhe atender. Seja de noite ou de dia, farmácias e laboratórios Santa Maria. 24 horas, confiança pra você e para o seu médico. Farmácias e Laboratórios Santa Maria, sempre o seu melhor remédio. A Articola realizou o coquetel para apresentar seus produtos na Associc. O Tela 20 estava lá com o Dilfaner Bentes. Muito bem, Roberto Veiga, hoje, quinta-feira, 1º de novembro de 2012, aqui na sede da Associc, o salão de festas e também de cursos aqui da Associc, acontecendo a apresentação dos produtos aí da Articola, que tem como segmento também mais duas empresas, que são a Fix e a Artiflex. Eu estou ao lado aqui do Evandro Luiz Kunz, ele que é diretor da Articola Química, que fala em relação ao que vai estar sendo apresentado hoje aqui. Tudo bem, Evandro? Tudo bem, é uma satisfação estar aqui com o Canal 20, né? E onde é que as empresas Artecola estão apresentando a sua linha de adesivos, a Fix, para a linha de construção civil, especialmente, aqui em Capão da Canoa, na Associc, e também com suas demais linhas, como a Arteflex, que é a linha de segurança, né, que também está sendo apresentada nesse evento na Associc. Conta um pouquinho aí para os nossos telespectadores, Evandro,
um pouco da história da Articola também, das outras empresas, a Fix e a Artflex. Uhum. A Artecola é uma empresa de 64 anos, que tem uma tradição, né, que começou a matriz em Campo Bom, né, no Rio Grande do Sul, e hoje tem plantas em 9 países, né, sendo 5 na América Latina, são mais 5 plantas aqui no Brasil, e trabalha com adesivos, né, industriais e também de consumo, e a marca Arteflex, que são calçados de segurança, e mais a MVC, que é plásticos de engenharia. Como é que tu avalia hoje a participação no mercado aqui de Capão da Canoa das empresas e também na região do litoral? Sim, nós estamos fazendo um trabalho de estruturar em todo o litoral, né, do Rio Grande do Sul, nas revendas e também a venda direto para o segmento de construção, direto com construtoras, né? Então, eu acho que tem uma excelente oportunidade, que é o litoral sul aqui, especialmente Capão da Canoa, é um dos que mais cresce no ramo da construção civil. Então, realmente não poderíamos deixar de estar presente nesse segmento. Independente aqui da Associação dos Construtores e Incorporadores da Construção Civil de Capão da Canoa, aqueles empresários da construção civil que nos assistem neste momento, são telespectadores aqui do Telavit, gostariam de manter contato com vocês, quais são os contatos? Sim, é Artecola, Indústrias Química, né, .com.br ou useafix.com. Muito bem, mais alguma coisa a acrescentar, Ivan? Não, agradecer a oportunidade de estar presente aqui, apresentando toda a nossa linha de produto e as aplicações técnicas que vamos estar fazendo. Ok, esse o Evandro Luiz Kunst, ele que é diretor da Articola Química também, que tem um segmento de expansão, mais duas empresas que são a Fix e Artflex. Muito bem, ao meu lado aqui o empresário Claudiomir Zanini, ele que é o presidente da Associação dos Construtores e Incorporadores da Construção Civil de Capão da Canoa, a ASSOCIC, falando em relação a esse evento, essa demonstração que acontece hoje, quinta-feira, dia 1º de novembro, nessa noite da quinta-feira, né, por parte da empresa Articola, que tem como dois segmentos, ainda mais duas empresas, como falamos agora há pouco, que são a Fix e a Artflex. Fala um pouquinho sobre o evento aí, tudo bem, Zanini? Mais uma vez, prazer conversar contigo. Boa noite, é um privilégio estar mais uma vez aqui, trazendo mais uma empresa que vem nos trazer uma grande contribuição com relação a materiais que a gente usa na construção civil, e a Articola hoje com certeza estará nos trazendo produtos que vai estar no dia a dia nos facilitando e ajudando muito nas nossas obras. Esse tipo de evento, dessa forma como está acontecendo hoje, é que essas parcerias ocorrem corriqueiramente aqui por parte da ASSOCIC e empresas que buscam divulgar esse tipo de trabalho. Isso, essa é uma atividade que a gente tenta desenvolver constantemente. Há poucos dias veio a Porto Design aqui também nos falar um pouco sobre seus produtos, sobre a questão de como assentar os seus produtos na obra, e hoje a Articola também está nessa linha de nos trazer seus produtos e também como fazer corretamente a aplicação em nossas obras. Muito bem, obrigado, Zanini. Obrigado, e é sempre bom estar aqui com vocês, né? Claudiomir Zanini, presidente da Associação dos Construtores e Incorporadores da Construção Civil de Capão da Canoa. A realização da decoração perfeita, que respeita o seu jeito de ser, é a principal meta da Gran Móvel. Escolha entre as mais renomadas marcas de móveis, estofados, artigos de decoração e eletrodomésticos. Você pode optar também pela qualidade e design de nossos móveis sob medida e projetar com nossos profissionais o interior da casa dos seus sonhos. Gran Móvel. Porque você merece qualidade. Avenida Paraguaçu 3131, Capão da Canoa. Porto Belo. Apaixonados por design. Somos apaixonados por design. Nosso processo criativo é um enriquecedor percurso entre pesquisa e produto final, onde a ideia é a partida, discutida e repartida. Da ideia ao produto, um longo caminho de criação com desenhos, testes, protótipos, escolhas, conversas e muito trabalho. Ao final,
quando percebemos a mágica de transformar a argila em parte de um ambiente, reforçamos a nossa crença de que o design pode transformar ambientes e emocionar pessoas. Empório Porto Belo, somos parte desta emoção. Avenida Paraguaçu, 1132, bairro Zona Nova. Fone 3625-5519. E-mail capandacanoa@emporioportobelo.com.br. A Anlinorte, Associação dos Municípios do Litoral Norte, tem como principal objetivo contribuir para o pleno desenvolvimento da região. Neste sentido, conseguiu junto ao governo federal a instalação de 156 câmeras de vigilância que estão distribuídas nos 23 municípios que integram a associação. Outro grande projeto em andamento é a construção do Hospital Regional do Litoral. Anlinorte, aqui o litoral fala mais alto. Casa das Cortinas, Lúcio. Casa das Cortinas, Lúcio. Casa das Cortinas, transformando ambientes. Toda beleza e modernidade ao alcance das suas mãos. E agora é hora das ofertas da semana do Shopping das Águas. Matéria da Cissa. Mais uma semana de ofertas, mais uma semana de promoção para você. Estou falando do Shopping das Águas, novidade todas as semanas. E é verdade, gente. Olha só, aqui na Chile Maria chegou muitas peças femininas e também masculinas. Os vestidos, aqueles bem soltinhos, de malha, com golinho. Olha que lindo, gente. R$ 98,00 você vai encontrar em várias outras estampas. Curtiu? Legal, né? Olha a camisa que chegou, as camisetas que chegou polo para os meninos, R$ 48,00. Chegou em várias estampas também. Aqui a gente já pode mostrar, olha aqui, ó, é uma opção para você. E também vários outros tamanhos, tá? Olha o vestidinho aqui, esse aqui já é bem mais curtinho, também godezinho para as meninas, todo cheio de trabalhado aqui, ó, com as argolas em dourado. Ele já vem com o bojo trabalhado aqui na frente. Por quanto esse, Mada? 7,8. Também tem as blusas com a renda que não saiu da moda, estão sempre aí. Vestidos, e vou falar rápido porque chegou muita coisa, tá, gente? Os vestidos indianos com a manguinha ou sem a manguinha é uma opção pra você também, são hiper gostosos. Vem cá, sobre legs, ó, tamanhos grandes pra você, com uns preços bem acessíveis. E aí você vai encontrar em vários tecidos e também em várias cores, que é importante a gente falar, né? Olha aqui, ó, as saias que estão, agora é pro verão, vai ser muito gostoso, né? Você vai dar uma volta, veste uma saia dessa, uma blusinha, tá hiper bem vestida, vários tamanhos e várias cores também, tá? Essas aqui são super gostosas de usar. Olha aqui as blusinhas, ó. Olha que linda, gente. É um corpetezinho, né? Você coloca aqui, ó, em volta do pescoço, vai estar bem protegida. Quanto é essa, Amada? R$ 58,00? Muito legal. Olha como ela é as costas, gente. Vem toda cheia de elastano aqui, ó, pra proteger, fica bem presa, né? Marca bastante a sua cinturinha. E o verde salienta o bronze também, né, gente? Olha aqui, ó, as meninas, tamanho grande, uma sobreleg também. Bem legal a peça. Cores bem legais também. Olha só isso aqui, ó. Olha, isso é uma leg. Gente, ela me cabe legal, tá? Ela estica pra caramba. Tem marrom, tem vermelha, tem preta. Várias e várias cores que você quiser, tá? Quanto, Mada? R$ 48,00, tá, gente? É uma napa. Tem um brilho surpreendente. Bem legal, fica no corpo, tá vestida ali numa maneca. Sabe aquelas peças flamê que tá se usando muito? Flamê é o quê? Aquela parte curta na frente e longa atrás, tá? Ó, tem aqui muito vestidinho bem soltinho pra você usar. Mais uma sobre leg, Mada, deixa eu mostrar mais rápido aqui que meu tempo tá acabando. Vestidinho de um outro modelinho pra você. E os trapézios, gente, ó, esse é legal. Deixa eu pegar só isso aqui. Perdi tudo. Coloca pra mim aí, Mada, num cabide pra mim mostrar. Porque esse é o trapézio, é bem legal, ele é um pala. Só que você tem um lugar pra colocar as mãos. Esse aqui também é uma peça bem legal, com os bolsos na lateral aqui, ó.
E tem os botões aqui na frente, fica uma peça bem legal. O trapézio é o seguinte, ó, ele é um palão, é um vestido. Aqui você coloca as mãos, os braços, e ele é bem godezão, tá? É hiper legal. Tomar um banho, sair com essa peça aqui, tá com um salto ou tá de rasteirinha, tá hiper bem vestido. Os preços são hiper acessíveis. Isso é tudo novidade quentinha que chegou agora pra você. Aqui na Shirley Malha, Shopping das Águas. Vem que tem mais. Aqui no Shopping das Águas você também vai encontrar a Tiepo, gente. A Tiepo é especialista em calçados. Vários modelos, várias cores e vários tamanhos. Os sneakers estão se usando demais, né? Pra mais de metro. Todo mundo curte bastante. O que é um sneaker, gente? Ele é um tênis, mas na verdade ele vem com um salto embutido aqui, ó, altinho, tá? Bem altinho, e é bem gostoso, porque ele acolhe bem o seu pé, deixa bem protegido, e a galera tá usando, aí as meninas estão usando de bermuda, né, com shortinho, fica hiper bem com uma meinha pra fora, fica muito bonito. R$179,90 por R$149,00, tá? Os sneakers estão por R$149,00, o sneaker quiz original. Não quer, gosta de ter o pezinho aí mais soltinho no verão? Tudo bem, olha aqui. As rasteirinhas, gente, uma mais linda que a outra, um modelinho mais bonito que o outro, toda trabalhada, cada uma com uma pedra, uma peça, ou então simplesmente flores. Olha só que legal. Sabe quanto? R$99,00. São rasteiras de couro com pedras. R$99,00. Gostou? Eu amei, acho linda. Olha aqui, ó, promoção de sandália, promoção, você sabe que é rapidinho, né? Promoção de sandálias Anabelas em couro, R$49,90. Você não vai encontrar isso em outro lugar, até porque promoção é onde baixa bastante o preço. Olha que linda, gente. Olha aqui, muito legal. O salto é bem avantajado, bem alto mesmo. E ainda você encontra várias cores, tá? Olha que legal esse aqui também, um outro modelinho. E tem mais um outro modelinho de preto aqui, deixa eu mostrar. Olha que legal. Por apenas R$49,90, R$50 você está levando um sapato de couro aí pro verão já. Tudo de bom, né? Tiepo, é só aqui no Shopping das Águas, é claro. Você pode pagar no cartão? Pode pagar no cartão também. Aqui na Tiepo, Shopping das Águas, é que tem mais. A menina da praia também recebeu novidade. Na semana passada a gente mostrou um pouquinho do que a loja estava recebendo. Olha aqui, ó. Olha só, gente, semana passada, inclusive, eu usei uma dessas pulseiras na minha gravação lá no Cozinhando com a Toda Skinny. É uma mais linda que a outra, gente. São pulseiras gostosas de usar, não são pulseiras pesadas. E aí são várias cores que você pode jogar aí com as suas roupas, com as suas outras bijus, com seus brincos, enfim, com seus calçados, cintos. Cores bem diversificadas, trabalhada em dourado. Olha esse verde aqui, muito legal. A criatividade é uma coisa realmente impressionante, né? Com vários estilos de pedra, isso aqui trabalhado com miçanga e strass. O preto, claro, também. O vermelho, olha só. Tem azul, o nude também. O vermelho aqui em outras, outro modelinho, né? Aí você joga aí, ou você quer o círculo, ou você quer o quadrado. Azul aqui, não gostou dessas coloridas aqui, não tem problema. Você não curte aí o colorido no verão? Tá precisando de outros modelinhos, gente? Olha aqui, ó. Olha o tanto de modelo de pulseira que chegou aqui pra você. Com o penduricalho que você quer. Olha aqui, ó. Muita opção de semi-joias e de biju você vai encontrar aqui no Shopping das Águas. Olha só, uma aranha, que legal. Você vai encontrar aqui no Shopping das Águas, na Menina da Praia. Sabe quanto? Qualquer uma. R$9,90. Qualquer uma dessas pulseiras que você viu eu mostrando aqui, R$9,90. Você é caponense mesmo? Olha aqui, ó. Tem até da corujinha, ó. Tudo de bom, né? Vem, tem mais. A Lado Feminino também recebeu novidade pra você. Claro, né, gente? Toda semana tem alguma peça nova, sempre. Lado Feminino recebeu semi-joias. Olha só, gente. Uma peça mais trabalhada que outra. Semi-joias são biju folhadas a ouro. Você também vai encontrar os brincos pequenos, ó, com pedras ou sem pedras. Olha que legal isso aqui, com strass e pedras. Aliás, tem muitas peças, olha aqui, ó, muitas peças que você tem que vir até aqui para experimentar, para ver se vai ficar bem aí com você. A Keila Leal Gospel tá chegando de viagem, gente. Então, quer dizer, amanhã você já pode vir aqui no Shopping das Águas, na Keila Leal Gospel, e já ver as peças novas que ela trouxe pra você. Além de tudo que você já vai encontrar na loja, né? Ela tá com três, aliás, né? São peças para o verão, peças de esporte, são peças sociais, ou seja, ternos, camisas, vestidos pras meninas, vestidos pra festa mesmo, ou então peças pro dia a dia, quer ver? Olha só.
para os meninos, muitas camisetas, regata, verão, a gente já está falando verão, né, gente? R$29,90 cada. E aí você pode escolher, ó, uma mais linda que a outra, são tecidos bem levinhos, aqueles de praia mesmo, aquele que não sua. Olha os detalhes aqui na gola, olha que legal. Os botões, né? Faz de conta que fecha. Muito legal esse aqui. Essa aqui, ó, deixa eu ver aqui que eu já peguei o preço, que é para mostrar. Olha que linda essa. Muito legal, bem diferente, R$49,90. É muito legal o tecido. Bom, você vai encontrar todas as cores. Isso para os meninos, tá? Para as meninas, olha aqui, ó. Uma arara cheinha, gente, de blusinhas, de camisetas, de blusinhas, tomara que caia com bojo. Olha que lindo isso aqui, ó. R$19,90 a regata, você vai encontrar em várias cores. Aqui tem mais, olha aqui, ó. Lembra das leques que eu falei em alta compreensão? Já chegou, vai chegar mais, ela tá trazendo mais. Aqui, blusinhas bem soltinhas para você usar com bermudas, R$29,90. Tem agasalho ainda, um preço bem acessível. Você que faz ginástica, gosta de dar aquela corrida legal. Tem muito short aqui, muita bermudinha se você não curte o short. E para os meninos também, os preços são bem acessíveis. Quer dizer, aproveita, aproveita. Chegou o verão, você já sabe. Mudou tudo, o preço subiu um pouquinho e a gente bailou na curva, né? Sheila Leal Gospel aqui no Shopping das Águas, sempre com novidade pra você. Vem, tem mais. A Novità Moda Íntima tá com muita novidade também, também, gente. Olha só o que chegou. Olha que lindos pijaminhas feminino. Um mais lindo que o outro, não é verdade? Pois é, na medida que a gente tá mostrando aqui, vai saindo, né? Então, o que que acontece? Vai chegando novidade, gente. A partir de R$29,90, você adquire um pijaminha desses lindo. Um mais lindo que o outro. Você vai encontrar em várias cores, vários tamanhos e vários modelinhos também. O que que eu vou mostrar pra você? Lingerie. Lingerie. Cuecas, box ou não. Olha só, gente. As calcinhas que eu mostrei pra você na semana passada. A mulherada gostou muito. Essa aqui já é diferente, é uma renda, é um outro estilo de renda trabalhada, tanto aqui como na cinturinha, e cores bem diversas, tá, gente? A partir de 6, né, Claudinha? Quanto? 12? A partir de R$12. E para os homens você vai encontrar as cuecas, as box ou então as simples, tá? Como os meninos querem. As mulheres compram bastante, né? Diz que o homem não compra, mas não é verdade. Tem de algodão e tem de outros tecidos também, como você preferir. Uma mais linda que a outra, tá? E o que tem de promoção? Claro que sempre tem uma promoção, né, gente? Calcinhas aqui, ó. 3 calcinhas por apenas R$12. Aí você vai escolher a cor com o trabalhado que você quiser. Uma mais linda que a outra. Tem as fio, tá? Também tem fio dental e tem as maiores. Tamanhos também. P, M e G. Você tem GG? Tem GG. Bem legal, tá, gente? 3 calcinhas por 12 é dada, né, gente? É dada. Aqui, ó. Para as que ancha também tem. Olha aqui para as menininhas, ó. Também é 3 calcinhas por R$12. 3 calcinhas por R$12. E olha os trabalhados que ela tem aqui. E você também vai encontrar em todos os tamanhos, tá? Cheia de bichinho, de glitter. Para os meninos, as cuecas box também. Olha aqui, ó. Todas cheias de desenho. Uma mais linda que a outra. São bem gostosas de usar. Põe aí para naná antes do pijaminha e tá bem vestida. Os sutiãs, aqueles que a gente passou pra você, que são lisos, gente, é hiper gostoso de usar, tá? Parece que não tá vestindo nada e ao mesmo tempo te dá uma proteção muito grande. São da Lupo, são muito bons usar, tá? Indico pra você. E as calcinhas para as tias, né? Para as vovós, aquelas que não gostam daquelas calcinhas pequenas, que são as senhoras, que preferem as calcinhas já mais grandes. Você vai encontrar aqui de todos os tecidos também, tá? E modelinhos também você vai encontrar as calcinhas aqui para as senhoras. Qual é o valor das calcinhas? A partir de R$6,50 você vai encontrar umas peças bem legais aqui. Sem falar que a Novità ainda tem as blusas, né, gente? A gente mostrou, tem ainda, tem meia calça, tem meia pra ginástica, né? Tem meia de tênis, preço bem acessível. É aqui, claro, no Shopping das Águas, né, gente? Novità, moda íntima, vem que tem mais. A Flirt Girl também recebeu novidade, gente, tá vendo? Olha só. Olha aqui o maneco, olha a maneca aqui, gente, tá. Um macaco lindo. A gente tem outras cores? Em outras cores você também encontra esse modelito. Ele vem com bojo, tá, gente? Então vem uma proteção bem legal, com bolsinho, R$99. Gostou? Show, né? Olha aqui, ó, vários estilos de blusinhas pra você. Tomara que caia, a bem comportadinha, a já nem tão comportada, né? E aqui pra você fazer aquela academia e ainda
uma bem comportada, mangas longas e vai até a cintura se você quiser usar como vestido também pode. E aqui, ó, caveira, que é a sensação, a partir de R$25 e aí vai o preço, tá? Fitness, chegando o verão, precisa de peça sempre, né? Olha aqui, ó, topzinho quanto? Leg quanto? Top 22, leg R$35. Dá pra você fazer o conjuntinho na boa. Não gostou desse, da cor, quem sabe? Tem aqui, ó, pra você escolher, esbanjar. Qualquer uma R$35. Gostou? Olha aqui, ó. Corsário R$35 e o topzinho R$22, né? R$22. Não gostou da cor? Não tem problema, gente. Olha aqui, você vai encontrar muitas peças. A leg, por exemplo, R$45. As corsários, cores, a perder de vista aqui, ó. Você pode escolher mesmo a cor que você quiser, R$35. E aqui tem mais quanto essa? R$29 são bermudinhas, né? R$29. Aqui tem mais umas peças pra você, olha aqui, ó. Fitness, vai fazer academia, vai correr na praia, vai se divertir. Aqui na First Guard você vai encontrar. É aqui no Shopping das Águas, acabou não? Vem, tem mais. E aqui na Sig Jeans também tem novidade, gente. Não tem muita mais não, porque ó, foi muita coisa nesse feriadão. Mas sempre tem peças novas pra você. Antes disso, deixa eu falar pra você que a Claudinha, aquela lá, ó, da Novitá, moda íntima, esteve de aniversário. Então, ó, Claudinha, eu sei que você vai estar assistindo. Um beijo grande pra você. Dá um tchauzinho, Claudinha. E ó, tá de aniversário. Então, ó, o Telavite tá mandando beijo, o shopping todinho tá mandando beijo pra ela. Bom, Sig Jeans, muitas peças, gente. Olha o que chegou de blusas, de novidade. Gente, olha essa que tá mandando a manequim aqui. Já tô mostrando o outro, mas já tô querendo pegar outro também. Olha que linda essa peça. Toda trabalhada aqui, ó, em miçangas, coloridíssimas, trabalhada aqui nas costas, com uma renda bem diferente também. E aqui, ó, muito bonito, topzinho, segurando a blusa. Muito legal a peça, tá? É peça única, então corre. Olha aqui o que chegou de novidade, de cetim. Aqui chegou em malha. Muitas, muitas peças. Eu não vou conseguir mostrar todas pra você, mas ó, vou pegar algumas que eu vou achando diferente, tá? Olha aqui as costas. Olha que peça legal, R$92 essa aqui. Tem muitas outras peças, uma diferente da outra, tá, gente? Olha aqui, essa aqui, ó, bem romântica. Branquinha, é flamê. Flamê é aquela que é curtinha na frente. Eu aprendi isso, agora não paro de falar. Tem mais aqui, olha aqui que legal esse aqui. De manga comprida. E os preços, gente, são bem acessíveis, tá? Olha aqui, ó, R$92. Essa aqui ela é de malinha. Chegou muita peça em jeans, muita bermuda, muito shortinho para as meninas. Vem cá, quero mostrar os masculinos. Para os meninos, muita bermuda, muita calça de várias marcas e marcas conceituadas. O preço bem acessíveis. Chegou muita polo. Olha aqui, ó, Fortman, polos bem diferentes, tecidos bem leves, bem gostosos, cores bem diferentes. O preço é hiper acessível, tá? Então, assim, ó, é aqui no Shopping das Águas, você vai encontrar qualidade, pode ter certeza disso. Novidades, são peças bem diferentes, designs diferentes, peças que você não costumaria encontrar nas lojas por aí, tá? Então, assim, ó, convido você a vir até o Shopping das Águas e falar, ó, oh, assista a Lavinte, eu gostaria de conhecer a tua loja, eles vão te receber muito bem, como recebem sempre. Então, até semana que vem, porque, claro, você sabe, né? Toda semana tem Shopping das Águas. Tchau, fui! Um pastel saboroso a gente pode provar, recheado e delicioso, eu vou devorar. 50 sabores esperando você, tem salgado, tem doce, é só escolher. Pimenta, pimenta, pimenta pastéis, a gente quer que todo mundo prove. Pimenta, experimenta, pimenta pastéis, 3625. O Instituto de Educação Divina Providência orgulha-se de ser a escola escolhida para a formação educacional dos seus filhos e coloca todos os seus serviços e infraestrutura para oferecer-lhes um ensino eficaz. Entendemos como de fundamental importância o envolvimento da família neste processo e propomos uma parceria na tarefa de fazer com que o aluno assuma em relação com a escola uma postura responsável, disciplinada e que tenha dedicação, boa vontade e comprometimento. A educação é uma obra do coração. Educar significa construir a pessoa a partir do seu interior para possibilitar o seu desenvolvimento. Instituto de Educação Divina Providência, Avenida Poti, 1550, fone 3625-2142, Centro de Capão da Canoa.
Depois de uma semana agitada, tudo o que você quer é chegar em casa. Sentir a felicidade de compartilhar a alegria com quem você ama. A descontração de um filminho a dois ou mais. Preparar aquele almoço especial. Descansar tranquilo e despertar com uma grande surpresa. A maior rede de lojas de móveis planejados do Brasil compartilha com você essa felicidade. Fique feliz da vida com Italine. Venha você também para o Center Shopping Paraguaçu. Salas especiais para escritórios de contabilidade, advogados, salão de beleza, dentistas, escritórios e lojas de comércio. Preços especiais, inclusive com aluguel de ano inteiro. Tratar direto com o proprietário pelo fone 9983-3194. 9983-3194. Center Shopping Paraguaçu, Avenida Paraguaçu, ao lado do Bradesco, Capão da Canoa. E chegamos ao final de mais uma edição do nosso Tela 20. Voltamos com outro programa inédito na próxima sexta-feira, às 22 horas. Até lá e a todos vocês, uma boa semana. Tela 20. Projeto social, cultura e esporte no seu canal. Tela 20, 10 anos no ar. Tela 20, em Capão e Xangri-Lá.